Eu nunca acreditei nas histórias que as pessoas contavam sobre a floresta do Pinheiro Negro. Os moradores locais diziam que coisas estranhas aconteciam por lá. As pessoas ouviam vozes chamando seus nomes. Algumas afirmavam ter visto figuras entre as árvores. Outras juravam sentir que algo as observava. Eu achava que era tudo bobagem, até outubro passado. Começou como uma caminhada normal. O tempo estava perfeito. O céu estava limpo e a floresta parecia tranquila. Entrei na trilha por volta do meio-dia. Nas 2 primeiras horas, nada de anormal aconteceu. Os pássaros cantavam acima de mim. As folhas estalavam sob minhas botas. Tudo parecia normal. Então a floresta ficou em silêncio, completamente silenciosa, sem pássaros, sem insetos, nada. Parei de andar. Algo parecia errado. Era como se toda a floresta estivesse prendendo a respiração. Lembro-me de olhar ao redor e sentir que estava sendo observado. A sensação era avassaladora, mas todas as direções pareciam iguais. Árvores, sombras, escuridão. Convenci-me de que estava imaginando coisas. Então, continuei a me aprofundar na floresta. Esse foi meu erro. Cerca de 20 minutos depois, notei pegadas. A princípio, pensei que pertencessem a outro caminhante, mas algo não estava certo. As pegadas pareciam quase humanas. Quase. O formato estava errado. Os dedos eram muito longos. O passo era artificial e pareciam recentes. Segui-as por alguns minutos antes de perceber algo aterrorizante. Elas não estavam se afastando de mim. Estavam me cercando, como se algo estivesse andando ao meu redor, escondido entre as árvores. Um arrepio percorreu meu corpo. Decidi que era hora de ir embora. Quando me virei, ouvi aquilo, um único estalo, como um galho se partindo. Atrás de mim, eu me virei rapidamente. Nada, apenas árvores. Então, outro estalo, mais perto. Meu coração começou a bater forte. Comecei a andar mais rápido. O som me seguiu. Um passo, estalo. Outro passo, estalo. Fosse o que fosse, acompanhava meu ritmo perfeitamente. Eu nunca o vi, mas sabia que estava lá, observando, seguindo, esperando. De repente, o caminho de volta pareceu muito mais longo do que antes. As sombras pareciam mais escuras. As árvores pareciam mais próximas. Todos os meus instintos me diziam para correr, mas eu não corri. Ainda não. Então ouvi meu nome, suavemente, sussurrando de algum lugar atrás de mim. Eu me chamei. Desta vez, mais perto. Corri. Não me importava mais com a trilha. Só queria sair dali. Galhos rasgavam minhas roupas. Raízes quase me fizeram tropeçar. Mas continuei correndo. Por fim, cheguei ao estacionamento. Entrei na minha caminhonete e tranquei as portas. Foi quando o vi, parado na beira da floresta. Alto, magro, completamente imóvel, me observando. Não consegui distinguir seu rosto, apenas seu contorno. Liguei o motor e fui embora. Disse a mim mesmo que tinha acabado. Eu estava errado.
Naquela noite, não consegui dormir. Por volta das 3h17 da manhã, ouvi algo do lado de fora da minha casa. Um som lento de arranhar. Para frente e para trás. Para frente e para trás. Olhei pela janela do quarto. Nada. A rua estava vazia. O som parou. Por um momento, tudo ficou em silêncio. Então ouvi 3 batidas, vindas do andar de baixo. Meu estômago deu um nó. Eu morava sozinho. Ninguém deveria estar lá dentro. Peguei uma lanterna e caminhei lentamente em direção à escada. A casa estava escura, silenciosa. A porta da frente estava trancada. Todas as janelas estavam fechadas. No entanto, a sensação da floresta havia voltado. Algo estava lá dentro, me observando. Revistei todos os cômodos. Nada. Nenhum sinal de arrombamento. Nenhum intruso. Nada. Mas quando voltei para o andar de cima, notei lama, pegadas molhadas, partindo do corredor, em direção ao meu quarto e parando ao lado da minha cama. Saí de casa imediatamente. A polícia vasculhou a propriedade. Não encontraram nada. Nenhuma impressão digital. Nenhuma pegada. Nenhuma evidência. Apenas uma casa vazia. Semanas se passaram. As coisas só pioraram. Objetos se moviam. Portas se abriam sozinhas. Ruídos estranhos ecoavam pelas paredes. Então as câmeras começaram a gravar coisas. Sombras se movendo pelos cômodos. Figuras paradas nos cantos. Uma silhueta me observando dormir todas as noites, mais perto do que antes. Na semana passada, revi as imagens novamente, quadro a quadro. Exatamente às 3h17 da manhã, lá estava, parado ao lado da minha cama, a mesma figura que vi na borda da floresta. Alto, magro, imóvel, observando. A pior parte, ele virou lentamente a cabeça em direção à câmera e sorriu. Mudei-me 2 dias depois. Achei que a distância ajudaria. Achei que ir embora acabaria com tudo. Mas ontem à noite, acordei às 3h17 da manhã e ouvi 3 batidas, vindas da porta do apartamento. Olhei pelo olho mágico e vi aquilo, parado ali, esperando. Porque o que quer que tenha me seguido até em casa vindo daquela floresta, nunca foi embora, nunca foi